E bem-vindos à casa, estamos de volta com mais um episódio de Rogue Legacy. Eu não iria fazer mais um episódio, mas eu percebi que estava um pouco longuinho a parada e eu queria cortar o episódio, porque sim, eu não vou fazer episódios longos, eu tenho meu tempo. Eu quero entreter, mas eu não quero entreter tanto assim. Porque se você quer ser entretido, e você poderia estar sendo entretido antes, no que se refere a vídeos mais longos, você poderia estar vendo aqui a live na Twitch, twitch.tv/rexstudios. Estou lá, ao vivo. Me segue, que é nóis. Aliás, o Wilson também faz, que é twitch.tv/colonialcontrataca. Ele está fazendo lives também, o senhor... Senhor Wilson. Ok? Bueno, vamos lá. Estou perdido aqui dentro da floresta. Eu preciso mudar as coisas da floresta. Posso mudar a música? Piston Shift. Não. Prefiro essa. A outra é muito felizinha, muito... Muito tem um cara atrás fazendo piripipiri no teclado de 8 bits. Acho terrível, não gosto. Ok. Estou com muito ouro, isso é bom. Estou com 8.826 ouro, eu não tinha parado pra olhar. Eu tô com muito ouro. Beleza que eu estou pegando, focando em inimigos com ouro, em baús com ouro. Mas tá aparecendo bastante ouro também. Tô gostando, tô feliz. Tô alegre, tô contente. Opa, e aí, velho, beleza. Tá. Vamos lá. Seguindo a ordem. Não tem mistério. Onde está? Eita, tem dois. É festa, é. Legal. Jorge. Pessoal, às vezes não tem uma coisa chamada limite. Aparentemente eles não aprenderam. Não viram isso quando criança. E aí, infelizmente, tem muita gente que não sabe o significado de limite, na verdade. Tem uma Aurélio em casa. Tem uma Barça. De Barça é enciclopédia, é uma parada que ela... Eu vou perder. Em determinado momento da minha vida, eu perdi o significado da enciclopédia. Tipo, a enciclopédia é uma parada que é tipo a Wikipédia, só que em livros. Não é tipo um dicionário que dá o significado das palavras, e sim ele dá um relato das coisas. Se minha memória, meu intelecto não estiver errado, é isso aí mesmo. Se não, talvez seja errado. Mas a enciclopédia, eu não sei porquê, eu só... Acabou, só tipo, desligou da minha cabeça. O que é uma enciclopédia? Enciclopédia é a mesma coisa que dicionário, Ricardo. Vai nessa que é sucesso. Tá tudo de boa, você não tá errado não. E a gente tem essa parada de a gente não achar que não tá errado, né? Tem gente que tem um problema sério em não tá errado. Tipo, eu não tô errado. E se tiver errado, é um problemaço. Eu falo, não pode ser um problema. Não receba dano, nem ferrando que eu tô com 55 de HP. Eu tenho que parar de achar que eu sou invencível aqui nesse jogo. Eu tô me jogando muito nos bichinhos e tá tudo suave. Não tá suave, não. Bom, vou chegar ali com a espadona. Opa. Ó, bonito. Guarda alto. Tô vendo que ele é alto. Ele é bem altinho. Ele é bem... Ok, foi-se. Top. Ah! 24. Aí não. Tá entrando um sol. Aumentou só a webcam. Espero que vocês não estejam achando estranho eu estar no céu. Eu tô no ao contrário. Não é bom pra cá. Ou é? Tô com medo de... Eu vou seguir reto pra cima. Tá. Tem mais coisas lá pra frente. Eu quero só achar um HP. Que eu fui meio... afobado, né? Eu concede ao pote. E aí não deu muito bom. Vamos ver se... Ah! Que... Ok. Suave. Tranquilo. Só tive um leve... Não! Não! Ali! Eu sou uma mula! É isso aí! Que terrível! É muito ruim, cara! É muito ruim! Gigantismo... vamos lá! O que é que eu vou? Propagnosia... Agora é rápido, causa bastante dano. Ele é grande, ele é Hokage, ele é rápido, ok. Aí tem a Madame Antonelli X. Ela tem espeleologia.
Eu não sei o que é esse pelogio. Uma heroína para os acumuladores. Muito fraca, mas tem um enorme bônus para ouro. O que é bom porque eu gosto. Mas ela é fraca, ou seja, tem um HP pequeno. E tem o gigantismo. Você nasceu para ser um jogador de basquete. Ou era arriscado, baixa estatísticas, mas pode lançar... Eu vou de Hokage. Eu acho que o Hokage da própria zona, né? Você não consegue distinguir as pessoas. E aí é ruim. Aí é difícil. Eu não posso distinguir as pessoas. Vai dar estranho esse negócio aí. Será? Hein? Eu não sei. Eu tô entre a Madame e o Sr. Scorpio. Quem que eu vou? Hokage? Datebayo? Eu vou de Hokage, então. Simbora. Eu não sei se vai dar ruim esse negócio de não reconhecer as pessoas direito. Temos muito gold pra investir aqui. E eu preciso aumentar esse castelo de um jeito maravilhoso. Vamos aqui. HP é bom. Eu tô com 10 mil. Ok. Mas tem coisa que eu não tô... direito. Defy. Death Defy. Desafia a morte. No caso, tipo... Eu morro e aí é tipo meio que... gato, sabe? Que tem várias vidas. E aí eu tenho a chance de poder voltar na morte. Que é interessante, mas é muito ouro. É muito gold. Então, tipo, é uma série longa demais. Pra caso ela fosse contínua. Girar herdeiros. Use o poder da ciência pra fazer uma nova leva de bebês. Nem pergunte. Ah. Isso é interessante. Eu vou pegar esse. Eu não sei o que é isso, mas eu vou fazer. Eu aperto o negócio. Ah, será que eu... Tá, eu quero testar. Vamos lá, tá, ok. Eu vou aumentar a vida, que a vida é boa. A vida é bela. Ok, mais um, não dá. Mana que eu tenho um pouco aumentado. Porque eu não vejo muita utilidade em mana não, na real. Mas dano crítico é bom também. Um de gold. Eu quero ver o cara agora pegar 50% de um de gold. Quero ver ele pegar a moeda dividida no meio. Não é moeda de chocolate pra dividir no meio, não é fácil assim. Você, eu acho que tem mais cuidado comigo, que esse negócio é esse. Tá bom. Volta. Não tem mais isso aqui. Posso locar o castelo, não quero locar. E eu tô com a espada vermelha, ó. De sangue. Fala, meu. É bom demais. Dá o caronete 50. Caronte, 50%. Tem como? Hahaha, 0% de ouro. Chupa, trouxa. Ai, ai, ai. Vamos embora. Agora eu vou na suicida, hein? Eu vou na suicida. Eu vou que vou. Se eu apertar aqui, o que que eu faço? Não é isso. É isso aqui. Como é que eu faço? Eu não sei. Eu acho que é na parte do menu eu posso gerar bebês, né? Eu posso gerar bebês, não. Gerar herdeiros. Gerar bebês eu sei como é, né? Não teria por que ele explicar, mas agora gerar herdeiros, tipo, do jeito que eu quiser. Tipo, aleatoriamente, né? Tipo, pô, se não tô gostando desse herdeiro não, aí eu gero herdeiro. Aí é outros 500, aí é outra história. Não é isso que eu vou fazer. Não vou fazer Society Loves. Não é isso também. Vocês têm uma ciência nisso aí, né? Mas poderia ser também, gerar herdeiros, na verdade. Mas você usa ciência. Ciência, você fazer o Shari Loves não é ciência, é biologia. Que biologia eu acho que faz parte da ciência também, né? O CD Souza está no chat aqui da Twitch, ele pode saber, pode me informar se faz parte ou não faz. Provavelmente faz parte, mas eu posso estar enganado. Eu tenho esse negócio, eu sempre acho que eu tô enganado, sabe? Quando eu gravava com o meu ex, um dos ex que eu gravava, ele tinha um negócio de ele sempre estar certo e ele passava umas fake news demais. E era muita fake news, cara. Muita fake news. Aí a gente vai descobrindo as fake news e eu fico, nossa, meu, fake news demais. Teve até um momento, o Lusca ficou pistola de um dia aí que, meu Deus do céu. Passou uma coisa, eu falei, mas isso aí não existiu não. Aí, rapaz, fake news. Mas fake news de verdade, gente, não é fato não, não é coisa ruim. É tipo, fake news de... Ah! Diabo! Oh! Ah! Ok. Tudo certo. É, fake news de tipo, ah, você sabia que o Stan Lee tem 6 dedos, tá ligado? Coisas assim, coisas suaves, sabe? Que você pode achar que é só o efeito Mandela. Nossa, será que o Stan Lee tinha 6 dedos mesmo? Aí você vai verificar lá no caixão, porque ele morreu, não tem, agora tem como ver, né? Tem como saber. Eu nunca vi o Stan Lee sem chinelo também. Vai orar pra pedir ajuda? Vou. E eu venho... maldição do Onisso. Nossa, que item legal. O ouro vai embora. Eu que gosto de ouro. Eu adoro que o ouro vai embora. Cada dano que eu tome. Não é verdade? Eu adorei a maldição do Onisso. Nossa, que desgraçado. Por que que o cara tiveram essa ideia miraculosa? Hein, de fazer esse negócio? Pira. Olha, o podcast da casa tinha umas fake news aí que eu fiquei... É, exatamente. Tinha muita fake news. Por isso que eu acho que eu sempre tô enganado.
Que é melhor achar que eu tá enganado porque eu posso não tá certo. Eu falo, é isso aí que eu sei, mas posso tá errado. Aí você me fala. Agora, falar com propriedade é uma coisa muito complicada. Porque, né? Ah, não. Pra cá pro lado? Também não. Oxi, cadê o que que fizeram com o... Ah, qual o nome do negócio? Começa com F, termina com Olesta. Floresta. A floresta foi embora. Os caras já meteram no anexo ali as catacumbas. Eu não tô muito afim das catacumbas, porque as catacumbas é difícil. As catapultas. As catapultas é complicado. As catacumbas é difícil. Não quero as catacumbas agora. Eu preciso... Se eu passar do castelo e eu passar dos negócios, eu vou pra torre. E o Sonic, ele tá aqui a mil, viu? Eu vou até jogar Sonic depois dessa, porque é um absurdo. Mas, ó, o catacrusta, meu. Eita. O jogo tá travando? Tá travando um pouquinho, né? Não tô gostando disso. Acabei de reparar na gameplay. Espero que vocês não fiquem tristes com isso. Talvez. Na verdade, eu ficaria triste se acontecesse. Não é verdade? Esses dois. Talvez essas gameplays nem saiam. Nossa, eu fiquei muito triste agora. Eu não gostei disso. Tá? Só tá travando. Só está travando o negócio. Eu não gostei disso. Ó, pronto, fechei. Fechei o menino. Fechei o menino. Fiquei puto. O jogo só não tava indo. Só aqui, ó. Pronto, aqui. Agora assim. E... Blopt. Vamos ver se roda de boa. O jogo fechou. Não. Não, o jogo sumiu a minha câmera. Agora é gameplay sem face cam, galera. Voltou? Não. Agora foi pra trás. Ok. Foi? Foi. Não sei. Hã? Foi? Hein? Já? Foi? Show. Acho que agora tá rodando. É que tá capturando. É um negócio. Ele tá capturando a tela. Eu era um animal de mamilos rígidos que eu não tava capturando o negócio certo. Eu tava fazendo a captura da tela. E aí estava dando erro porque o XSplit ele fala: meu, você tá capturando a tela, você não tá capturando o jogo. Então não vou capturar certo. Não faz sentido nenhum, mas tudo bem. Ok. Eu achei que eu queria... Eu ia dar mais facilidade pra minha vida. Mas a facilidade, ela foi para o Beleléu. Aparentemente. Ok. Pra onde que eu vou? Pra onde vou? Tudo para baixo foi. Vamos para o lado, então. Esse castelo está mais suave. Não está tão diverso. Mais um? Ô, louco! Vou orar por ajuda. Eu quero tirar essa bagaça. Anel de Hyperion. Esse eu não faço ideia o que que é. Se alguém souber aí... Porque normalmente no Isaac nós temos Cibele Rosa pra dar aquela... Aquele Platinum God maravilhoso, né? A Cibele Rosa. Alô, Cibele Rosa! Forte abraço! Temos Cibele Rosa pra poder ajudar nesse quesito aí. Mas agora aqui no Rogue Legacy é uma coisa que nem todo mundo tem curiosidade, né? Tem coisa aí, né? Pra saber qual é... O que é o anel do Cibeleon. A maldição do ouriço desgraçado. O pé do filha da puta. Essas coisas que tem no jogo. Não é verdade? Não, você não, só não sabe. Isso aqui é pra floresta. Não é. Os Maia. Rapaz, o que que tá acontecendo aqui? Eles estão me dando de bandeja tudo e eu não quero isso. Eu só quero a floresta. É só isso. O castelo tá melhor. Aparentemente o castelo tá melhor. Tô sentindo que o castelo tá melhor. Já cheguei no meu querido bosta. O boss está aqui. Pra cima. Pessoas bonitas. Olha só, é reunião de colégio aqui, rapaz. Toda quinta série tá aqui. Todo pronto pra me dar uma chapuletada no ouvido. Que é uma coisa gostosa que só a quinta série pode nos proporcionar, né, gente? Aquele bullying gostoso demais. Ok, não é. Eu tô sempre acho que é inimigo. É um quadro grande demais. Pode ser inimigo tanto assim, tipo, grandão. Isso é outro games que a galera fez. Agora é a floresta, por favor. Florestinha pra nós. Oxi, querido. Tá de sacanagem com a minha caricha? Ok. Estou jogando mais veloz. Essa é a parada. Estou mais, o nome é Speedrunner. Speedrunner. Menino que é... Veloz, que faz velocidade nos jogos. Speedrunning. Aliás, speedrunner ganha dinheiro com a vida, sim. Tem que ser um bom speedrunner, né? Coisa de saber, tipo, se o Furious,
Furious é um homem que ele está lá, ele faz por hobby mesmo. Porque se for por hobby, ele tá de parabéns. Porque é uma coisa que eu, tipo, eu queria ser um top em Super Mario World. Porque eu gosto muito de Super Mario World. Super Mario World é um jogo que eu gosto bastante. Mas eu vejo o Pytrol fazendo umas paradas tão loucas que eu falo, caramba, eu não consigo fazer isso nem ferrando em Super Mario World, sabe? O Pytrol se lasca, passa raiva com os jogos difíceis e tudo mais do Mario. Mas aquela coisa, ele já sabe porque ele tá há 3, 4 anos fazendo essa porrinhola. Se ele não soubesse, seria difícil. Ele tem que saber, ele tem a obrigação moral de saber. São 4 anos. Se eu tivesse 4 anos em fazer alguma coisa e eu fosse um bosta, eu ia ficar muito triste. Você vai se especializar, tá ligado? Imagina eu 4 anos fazendo edição e eu não ser ninguém. Ia ser ruim demais. Vrek, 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 cala a boca, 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 cala a boca. Enfia esses dentinhos de osso no rabo e é isso aí. Na verdade, dente é osso, né? Dente é tipo osso. Não é verdade? Porque quando a gente fica os dentes também, né? O dente é tipo osso. Não é osso, é tipo osso. Na verdade, é osso porque a gente tem que fazer, né, comer cálcio, não é verdade? Comer leite pra poder o quê? Ficar bem e tudo mais. Eu vou rezar, eu não tô nem aí. Reza, vai, reza. Fora, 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 fora. Ainda tá no seu canal aquele vídeo que você toma banho? Tem? Sim, vá dar uma olhada lá. Ah, eu tô num... Pra quê que é isso aqui? Eu não sei qual que é o lance da bússola. Mas eu vou ficar ligado em breve. Eu vou seguir ela com toda certeza. Um dado momento sim, mas por enquanto não. Eu não quero. Não tô afim de pegar a bussola. Oh! Ah! Ok. Ok. Ah! Ok. Show de bola. Ih, rapaz, o safado. Eu vou, o safado chegou. Vambora. Da hora, da hora. Eu consigo. Tá, são 5, né? É o máximo que eu posso. Já deu ruim. Já deu ruim. Foi bom. 86, alvos restantes 14, 430. Você deixou mais de 10 alvos em pé. Acho que não, você não quer o prêmio. Ora, bolas! Seu bosta, cala a boca. É um palhaço meio triste, né? Ele tá com uma cara de Lenny Face. Terrível. Ainda bem que eu acabei com a maldição do Sonic, porque senão... Eu ia tá lascado aí agora. Ah, lá, lá, lá. Ah, lá, lá, lá. Ah, lá, lá, lá. Olha! Olha o festival de otaku fedido aqui. Olha só. Eita, aqui, rapaz. Eu sou um Hokage e é contra os otaku fedidos aqui. Olha só. É só os bichos aqui. Safado! Safado! Ok, foi de boa, suave. Achei que seria pior, não foi. Top, top, top. É o festival do Hokage versus os caveirinhas dos otaku fedido. Era isso que eu queria falar. Não consegui nem expressar isso de maneira sutil e decente. Ok, ok. Show de bola. Opa, ih, ó. Oh. Top. Estou indo bem, eu estou indo. O quê? Eu nunca tinha visto. Eu nunca vi. Eu nunca vi esse bicho. Era mula sem cabeça. É o arroto mais feio do universo. É a mula sem cabeça que... Caraca, eu tomei um susto. Eu não tava esperando por um cavalão com o negócio pegando fogo pra cima de mim. Que terrível, que negócio é esse? Ah, fica absurdo. Oxi. Terrível. Odiei, galera. 1/10 IGN. Toma na cabeça. Toma na... Tem coisa aqui. Ei, rapaz. Não tô besta não, armadura reforçada mais 2. Bom demais. Tô aprendendo, tô sendo observador. Talvez nem tanto, talvez eu tenha passado outra coisa. Talvez, pode acontecer. Naturalmente, eu não quero ver você xingar. Deixa aqui o amor resplandecente. Olha, cheguei no bicho da caveira. Ou seja, temos aí uma chance de conseguir algo mais legal. Mais da hora. Significa que eu passei por quase toda a floresta. Talvez isso aqui seja uma das últimas partes da floresta. Estou chegando quase a 10 mil de novo. Tá indo bem demais. Estatística de controle, distribuição, gosto de... Ai, eu não vi qual que era a piada. Talvez eu tenha falado alguma coisa há muito tempo atrás. Eu não sei.
Mas tá desculpado, Jesus. Vou rezar de novo. Vamos rezar. Anel de Hyperion. Eu não sei o que esse anel faz. Não faço ideia. Mas deve ser uma coisa muito bosta, porque eu não senti nada. A bússola, beleza. A bússola aponta pra um lugar. Você vai pro lugar onde tá a bússola e beleza. Você encontrou alguma coisa legal. Mas tirando isso aí, o que é o anel de Hyperion? Quem era Hyperion? Quem era Hyperion? Alguém aí que tá em live nessa gravação aqui, faça a pesquisa e me fala o que é Hyperion. Ou você que está nos comentários do Ataque da Casa, você deve ter respondido também o que é Hyperion. Quem que é Hyperion? Quem é essa pessoa Hyperion? O tempo com a estatística mesmo, foi uma bosta. Ah, tá bom. Então tudo bem. Então tá de boa. Beleza. Eu te perdoo, man. Você é livre pra fazer a piada que você quiser, man. Você tá aí à vontade. A liberdade tá aí pro mundo pra ser utilizada, né, galera? Mas só até 1º de janeiro. Não, o pessoal tá achando que vai ser um caos. Não vai ser um caos. Pode ser, mas pode também não ser. Eu sou uma pessoa esperançosa que vai tudo mudar. Como, eu não sei, mas vai. Vai. De um jeito ou de outro, vai, né? O negócio é esse aí. Se a propaganda foi feita assim, eu espero que pelo menos não seja uma propaganda enganosa. É só isso que eu quero. É só isso que eu quero. Ou não é, não sei. Amigo, vou. Ô, caraiba! É só um só. Ah! Valeu a pena? Não muito. Espinho tira bastante vida. Mas pelo menos não tirou tanto assim. Eu acabei? Eu acabei com a floresta. Eu não acredito nisso. Oh, fuck. Eu vou ter que encarar a torre. Legal. Bacana. Da hora. Bom, vou encarar a torre, né? É isso que eu vou. É isso que eu vou. Vamos aqui encarar a torre. Agora é hora, galera, das videocaralhadas. Eita, meu. Olha aqui. Ele joga pra um monte de lugar. Eu nem cortei o episódio, porque eu sei que provavelmente eu vou morrer muito fácil aqui. Eu tô ligado. Ah! É, eu esqueci que eles são fortes também. São mais fortes que o normal. Isso aqui é uma mímica? Isso aqui não é uma mímica, ok. Tem que tomar cuidado também, tem mímicas por aí, né? A torta e a direito. Tá chovendo bosta. Ai, tá chovendo bosta mesmo. Ah. Não creio. Uou. Eu quase. Palmas pra mim. Isso foi bonito. Que belo. Eu vou pra baixo aqui. Não vou encarar muito a torre, não. Vou primeiro aqui pra baixo. Ver se tem um lugar mais suave. Tá, ok. Tem um baú lá embaixo. Talvez não seja uma bela ideia tentar aqui. Mas não tem o que fazer, não é verdade? Tá, eu só quero vida. Vida. Vida, devolva minhas fantasias. O cara era cosplayer e emprestou coisa pra vida. E ela não quer devolver. Tá. Ok. Ok. Ok, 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 ok. Talvez não tenha sido um uso muito eficaz. Eficaz. Cas. Cas, cas, cas. Calho. Ok. 40. 40. Só pra... Não, diabinho, diabinho. Não, diabinho. Ok. Diabinho suave. Show. Estamos indo bem. Eu estou com pouca vida. Isso é perigoso. É perigoso. Nego treme na barra. Até no gozo ele pode gozar. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Eu faço umas referências a Poop. Parece que eu tô apenas lesado. Não tô, gente. É só um pouquinho. É que tem umas referências a Poop que a pessoa não vai entender também, na verdade. Vai ficar difícil de acontecer naturalmente. Cara, não tem quadro. Não tem quadro ruim. Eu tô achando estranho. Eu tô. Mais coisas estranhas no próximo episódio do Ataque da Casa. Inscreva-se, deixe seu like, comente. Qual a coisa mais estranha que aconteceu esse ano? Acho que eu já perguntei na vida, mas quero saber do ano. Porque um ano é um período de 365 dias. Não sei o que você sabe. E aí, pra tudo mais acontece, tudo mais no ano, que é um ano. E aí eu quero saber do ano. Enfim, próximo episódio do Ataque da Casa. Tchau.